Um barco pegou fogo ontem à tarde no Rio Solimões, no Amazonas. O acidente aconteceu na comunidade de Porto Braga. O barco saiu de Manaus no último sábado com destino a Tabatinga. Em nota, a Marinha do Brasil informou que deslocou o navio patrulha fluvial Amapá para auxiliar nas buscas e no socorro às vítimas. Foi o segundo acidente envolvendo uma embarcação no interior do Amazonas em 3 dias. No fim de semana, 3 pessoas morreram no incêndio de um barco no Rio Negro.